planejamento do Clube Atlético Pimentense começou a ser desenvolvido com uma proposta cheia de determinação e desafios e com uma equipe forte este ano de 2022 e com uma nova presidente no comando do clube. Eu estou muito feliz pela oportunidade, né? Muito feliz mesmo pela grata oportunidade de estar à frente aí do CAP, que é um time que além de ser de Pimenta Bueno, né, que a gente ama de paixão, a gente já esteve junto aí como madrinha do time 2013, e agora esse convite, essa oportunidade, eu me sinto muito honrada e pretendo trabalhar, né, junto com toda a equipe, toda a diretoria do CAP, para que o CAP ele alcance aí seus objetivos. Nós estamos, né, felizes, mas hoje o CAP são cinco times, né, que disputarão. E o CAP hoje é o time que está aqui, né, no interior, na Zona da Mata, e que é querido aqui por vários municípios vizinhos. A gente está muito feliz com isso, com essa aproximação. Como você viu aí, presidente da Câmara de Espigão, Rolim de Moura, e a gente tem essa intenção de fazer esse trabalho nos municípios, convidando a torcida, né, quem gosta de futebol, a torcida da Zona da Mata e do Cone Sul, para vir aí abraçar o CAP. Para o treinador Éder Palmonari, o objetivo do Clube Atlético Pimentense é mostrar a força do interior no futebol. A Sheila, ela nos conhece há muitos anos, conhece o nosso trabalho desde 2013. E nesse momento difícil, ela, o Pimentense atravessando não uma boa fase, sem estádio, né, sem estrutura, sem financeiro. Então ela chamou a diretoria, nos perguntou qual seria o nosso planejamento. Eu assumindo como treinador, e a gente expôs a ela. Nós temos um projeto 2022-2023, não é só 2022. Todas as equipes que estão no campeonato esse ano já estão em 2023, porque não haverá descenso, não haverá rebaixamento. Então a gente quer fazer um projeto de 2 anos, né, que é o quê? Pegar jogadores da cidade de Pimenta Bueno e região e trabalhar eles. Né, conforme a idade, tem sub-20, sub-15, sub-17, e os profissionais, né, mais velhos, fazer um mix aí e a gente poder fazer um campeonato bom em 2022 e levar isso para 2023. Éder Palmonari também antecipou algumas propostas que devem ser colocadas em prática pela diretoria. Ter 3 opções para a gente poder mandar os nossos jogos, né, as cidades vizinhas aí, no qual a gente vai estudar a melhor forma, porque tem o deslocamento, tem a questão dos torcedores também. Mas como você disse, a gente vem despontando, o Pimentense tem camisa, né? Ele não é um time que vem só para participar. Ele vem para brigar, sim, por título, por que não? De uma maneira mais quieta, né? Mais com cautela, mais jovem. E a gente vai vir para perturbar muitos times aí. Terá contratações de fora ou vocês vão investir no município e na Zona da Mata? Não, somente Zona da Mata, né? Município e Zona da Mata. A gente, como eu te digo agora, há um custo para você trazer atletas de fora, no qual o Pimentense não dispõe, porém, nós vamos captar aí e dar oportunidade para os jogadores da região.